Estamos chegando na cidade de Santa Maria Madalena, que tem uma história impressionante. Vem comigo que eu te conto no decorrer desse vídeo. Hoje a gente está em Santa Maria Madalena, a cidade que foi trocada por uma espingarda. Tá, eu explico. O desbravamento da região, hoje ocupada pelo município de Santa Maria Madalena, data de 1840. Quando por ali passou o português Manuel José Teixeira Portugal. Logo depois se estabeleceu no local o mateiro José Vicente, que ali chegou em perseguição a negros fugitivos e armou um rancho no mesmo local do antecessor, onde hoje está aqui, localizada a Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Em 1850, José Vicente foi visitado pelo padre Francisco Xavier Roté, que seguia pela região à procura de nativos a quem pudesse passar suas mensagens religiosas. Diz que o mateiro interessou-se por uma espingarda que o padre trazia consigo, propondo dar ao padre as terras em troca da espingarda. A partir de então, o padre topou a troca e Fruté foi responsável por coordenar a construção de uma capela dedicada à santa. Nos anos seguintes, a localidade foi elevada à condição de freguesia. Em 8 de junho de 1862, ocorreu seu desmembramento da cidade de Cantagalo, com o que Santa Maria Madalena tornou-se um município independente, que passou a contar com uma administração local. A economia do município se baseou em grande parte na agricultura, com destaque para a produção de café, que foi uma das principais culturas da região durante o século XIX e início do século XX. Com o declínio da produção cafeeira, outras atividades econômicas como a pecuária, a produção de leite e a agricultura diversificada ganharam importância na economia local. A história de Santa Maria Madalena está intimamente ligada à história da ocupação e desenvolvimento do interior do estado do Rio de Janeiro, e o município preserva muitos aspectos de sua herança cultural e histórica até os dias de hoje. Dercy Gonçalves, uma das mais famosas humoristas brasileiras, nasceu em Santa Maria Madalena, falecida em 19 de julho de 2008, aos 101 anos de idade. Mandou fazer em vida este mausoléu onde está sepultada. Já mais no fim da vida, se tornou uma grande divulgadora do município. Na cidade tem o Museu Dercy Gonçalves, que estava fechado no dia da nossa visita. Tem também o Museu da Ferrovia, que ligava Santa Maria Madalena a vários municípios da região. A
Além disso, a região de Santa Maria Madalena é conhecida por suas belezas naturais, como montanhas, rios, cachoeiras e trilhas, o que a torna um destino para o ecoturismo e o turismo de aventura no Parque Estadual do Desengano. O Parque Estadual do Desengano é uma unidade de conservação. Ele foi criado com o objetivo principal de proteger a biodiversidade da região e proteger ecossistemas naturais significativos. O parque é uma das áreas de conservação mais antigas do Brasil e abrange uma área de aproximadamente 21.395 hectares. Criado em 1970, tornando-se uma das primeiras unidades de conservação do estado do Rio de Janeiro. Ele foi criado para proteger uma das últimas áreas de Mata Atlântica preservada no estado, que é um dos biomas mais ameaçados do Brasil devido à expansão urbana e agricultura. Algumas características notáveis do Parque Estadual do Desengano incluem biodiversidade. A unidade de conservação abriga uma rica diversidade de flora e fauna. Muitas espécies endêmicas da Mata Atlântica podem ser encontradas na área, incluindo animais como o muriqui do norte, um macaco ameaçado de extinção, jaguatirica, onça parda, diversas espécies de aves e uma grande variedade de plantas. Hidrografia. O parque é cortado por rios e córregos, contribuindo para a formação de bacias hidrográficas importantes da região. Atividades de conservação e pesquisa. O Parque Estadual do Desengano é utilizado para pesquisas científicas e estudos ambientais, contribuindo para a compreensão e conservação da biodiversidade da Mata Atlântica. Além disso, ele também promove a educação ambiental e a atividade de ecoturismo de baixo impacto. Recreação. Visitantes têm a oportunidade de desfrutar da natureza e de trilhas ecológicas bem demarcadas dentro do parque. No entanto, é importante respeitar as regulamentações e regras para minimizar o impacto ambiental. Conservação. O parque é administrado pelo Instituto Estadual do Meio Ambiente, o INEA, e é parte do mosaico de unidades de conservação da Mata Atlântica no estado do Rio de Janeiro. Ele desempenha um papel fundamental na conservação da biodiversidade e na promoção de ecoturismo responsável, permitindo que as pessoas desfrutem da natureza enquanto respeitam o ambiente. Se você ainda não conhece, vá conhecer Santa Maria Madalena, que você vai gostar muito. Espero que você tenha gostado desse vídeo. E se gostou, deixe um like, faça um comentário, se inscreva, compartilhe. Esse é o único pagamento que recebo. Portanto, me deem essa contribuição, se possível. Muito obrigado e até breve.